Olha só o que eu encontrei aqui, galerinha, no Sedeca aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, olha. Que coisa mais linda aqui, ó. Olha. Encontrei aqui, ó, no Sedec. Né? Eu não sabia que tinha isso aqui. Foi que botaram agora há pouco. Porque eu já vim aqui outras vezes aqui e não tinha. Né? Olha ele aí, ó. Olha. O pilão, galerinha. O pilão aí, ó. Olha o pilão. Pra bater café. Aí, ó. Fogo de lenha. Aí, ó. O capim. Pra dar aqui, ó, pra cabra. Pro bode. Né? Aí, ó. Olha.